Mas você tinha que respeitar as pessoas. Então tá, então vou fazer um teste. Se você me respeitar, eu respeito qualquer coisa que você falar. Eu tenho 6 metros de altura. Alguém aceita? Você me aceita com 6 metros de altura? Sim ou não? Sim ou não? Ah, por quê? Você é altura fóbica? Eu só tô falando, ué. Lembra que a lei número 1 é a natureza? Como a gente tá com crise de identidade, as pessoas estão ficando malucas. Aí ela vê um filme, eu quero ser um pônei. E ficou de 4, é pônei agora. Você é mais semelhança do Criador, para de passar vergonha, mano.